uma aula um pouco diferente. Lápis na mão, é hora de desenhar uma árvore. É assim que os alunos da 6ª série da Escola Básica Beatriz de Souza Brito estão recebendo aulas de educação ambiental. Na sala 64, além de professores e alunos, a equipe da Empresa Júnior de Engenharia Sanitária e Ambiental, EGESAN, que desenvolvem o projeto social EGESAN na escola. São aulas que acontecem de 15 em 15 dias, onde são desenvolvidas diferentes dinâmicas, além de saídas de campo. Tudo isso com a finalidade de que os alunos conheçam e aprendam a respeitar o meio ambiente. Já deu para ter assim, bastante diferença em relação à consciência ambiental deles. Sabe? Eles ficam cuidando com o que vão botar no lixo, o que é para botar, o que não é para botar no lixo. Né? As coisas ao redor da escola, eles procuram já questionar, né, por que as coisas estão fora do lugar. Né? Então, eles já começaram a assim, ter o início, sabe, de uma consciência em relação às aulas apresentadas. Então, esses são os alunos da turma 64 da Escola Beatriz de Souza Brito, que estão tendo aulas de educação ambiental com o pessoal da EGESAN. Então, galera, o que vocês estão aprendendo? Ah, nós aprende a cuidar da natureza, respeitar o ambiente. Nós fomos na UFSC ver os adubos, como é que faz. Aí nós vemos os carinha carregando os adubos, as palhas para lá. Na última aula, realizada no dia 20 de maio, os alunos plantaram uma amoreira para comemorar o Ano Internacional das Florestas. A árvore carinhosamente ganhou o nome de A Amorosa da Turma 64. Todos botaram a mão na massa e deram um belo exemplo de como comemorar o Ano das Florestas. Viva o Ano Internacional das Florestas! O projeto de educação ambiental é desenvolvido pela EGESAN há 6 anos. A iniciativa tem como objetivo reforçar a responsabilidade social da empresa. Nós acreditamos que a empresa Júnior, né, ela, como todas as empresas, ela gera passivos sociais e passivos ambientais. E essas nossas atitudes, plantios, estar em sala de aula com a comunidade em torno da universidade, é muito importante para diminuir essa indiferença que existe entre as empresas e a sociedade e o ambiente. A Empresa Júnior de Engenharia Sanitária e Ambiental também desenvolve outros projetos voltados à comunidade, além de prestar consultoria a preços inferiores ao de mercado. A EGESAN já está há 18 anos no mercado de trabalho, completa esse ano. Hoje a gente conta com 25 membros trabalhando, todos graduandos aqui da universidade. A gente presta consultorias na área sanitária e ambiental. Os membros são todos voluntários aqui dentro da empresa. E um foco bem grande também que a gente está tendo é em projetos socioambientais. Quem se interessar em conhecer os projetos desenvolvidos pela EGESAN pode entrar em contato com a empresa pelo site www.egesan.ufsc.br.